Fala galera, aqui quem? Fala Vagabos, mano, trazendo a gente pra vocês. E galera, hoje eu tô aqui com a minha nova rodinha, Cauldron Black, tá? Não é isso não, é que essa roda é feia mesmo. E mano, hoje eu vou fazer treinos aí dos pro players que eu achei de redirects, mano. Tipo, eu achei legal fazer esse tipo de treino redirect, já separei eles aqui, não é aqui na garagem. Separei eles aqui na aba do favorito, porém eles também estão nessa aba do featured aqui, mano. Os três que eu separei, do Jacob e do Torment, beleza? Os códigos dos três vão estar na descrição. Mas, enfim, vocês vão achar também na aba Featured de boas, beleza, mano? Vamos começar aqui pelo primeiro treino aqui do Jacob. Tem 11 fazinhas de redirects, mano. Então vamos ver como é que é, tá ligado? Que um redirect... Ah, de boa até... Não, errei. É de... Parece ser de boa, é só concentrar que a gente faz. Errei de novo. Opa, misclick. Gol, beleza, mano, gol. Golzinho já, primeira fasezinha do treino do Jacob. Pra baixo. É que a bola vem muito alto, né? Ele tem que chutar pra baixo mesmo. Vamos ver se aqui... Ah, não. A bola vai lentinha. Ai. Ah, quase. De primeira. A bola vai mais lenta do que eu pensava. Vamos pegar ela mais ou menos aqui. Ah, beleza, então. Beleza. Ah, mano. Sério? Eu tenho que chutar mais pra baixo. Eu tô tentando chutar... Ah, tipo, o tempo tá no zero. Então eu tenho que chutar mais pra baixo e não pode pingar. Tô errando, mano. Tô errando. Você é louco! Aê, mano, chuva. Nossa, se pingasse na linha eu ia ficar bolado. Eu ia ficar bolado, mano. Beleza, segunda fazinha aqui. Bola vem de boas até. Não é tão difícil aqui não. Eu que demorei um pouquinho pra fazer, não sei porquê. Tá, esquema. Nossa, a bola dá uma acelerada no final. Me surpreendeu um pouquinho. Aquele. Miss. Gol. Ah, mano. Não, aí é zoeira. Aí. Não, ali é zoeira, né? Ficar ali na frente do gol é full zoeira, mano. Ai, cara, quase. Se eu lembrar muito, eu vou ter que cortar, né? Então vocês estão ligados, né? É, geralmente eu corto quando... O gol, aí, mano. Geralmente eu corto quando demora muito numa fase, ou depende, sei lá, pro vídeo não ficar muito longo, né? Nice, mano, esse foi nice. A bola vem bem alta até, então... Chutar pra baixo é o ideal... Ai, no. Quase ainda. A bola... Bem baixinha até, então... Miss click. Tem que ver mais ou menos aqui, ó. Nossa, que golaço, mano. Golaço. Gostei, mano, gostei. Deixa eu ver esse replay. Eu gostei de ver. Ó. Tei. Nice. Achei bonito. Achei bonito. Isso aqui é bola... Ah, não. A bola vem lentinha. Tá, saquei. Isso aqui é só dar um tapinha. A bola vem mais lenta do que... Ó. Foi. Nice. Quase que quicou na frente. Quase. Nice, mano. Redirect também, óbvio. Quase, mano. Quase peguei o primeiro já de freestyle. Ó, bonito. Eu gosto quando bate no travessão e entra. Eu acho um estilo de gol da hora. Ah, não. A bola vem mais fraca do que eu pensava. Mais ou menos aqui. Foi meio mascadão esse chute. Deixa eu rever isso, mano. Foi estranho. Eu bati com a roda, mano. Sei lá. Não, mano. Eu penso às vezes que a bola vem full rápida, mas ela vem lentinha até. Tô errando, mano. Como é que tô errando isso? Essa fazinha aqui é de buenas. Aê, nice. Chutaço. Eu gosto de pegar assim na pontinha do carro. Ela vai bem forte, né, mano? Tá, isso aqui é que nem a de antes. Como que eu errei de primeira, mano? Isso aqui é que nem a de antes agora. Aí, nossa, lá no cantinho. Lá no cantinho, só que inverteu o lado, né? Vai bater lá, não bate o teto. Gol! Aê, mano, de primeira, finalmente um de primeira. Nice, deixa eu rever isso. Eu achei que até por um momento bater no teto, mano. Até me apavorei um pouquinho, mas deu certo. Tafes! Bonitinho. Vamos ver esse aqui. Olha que bate. Ah, tá. Eu me adiantei só um pouquinho. Tem que vir um pouquinho pra esse direito antes de pular. Ó, oh, nossa, diretão, mano. Diretão. Ó, oh, foi daorinho, mano. Beleza. Completamos aqui o primeiro treino, 10%, o famoso 1 de 10, né, mano? Do Jacob. Mano, nice. Treino nice. Nice Charves. Que vamos agora pro próximo. Do 1 de 11 não é 10%. Não. Psyrex, reveja suas matemáticas. É, acho que eles não têm muitos números pra botar. Mas enfim, mano. Vamos ver aqui o do Torment.
que é de redirects também. Parece que vem mais rápido do que agora está imaginando. Que vem altinho até, então tem que prestar mais atenção. Aê, nice, pra baixo. Bonito, bonitinho. Ó, o primeiro do Torment já demorou um pouquinho, mas foi nice, gostei do treino. Chutar pra baixo assim, dificinho até, mas é da hora. Isso que tem que subir na parede, é isso mesmo. Pegar o dunk? Ah, jamais, né? Jamais que eu ia pegar esse dunk. Jamais avistado no jogo. Nossa, tirei pra baixo, muito louco. Aí, nossa. Pauladinha. Lá no gol. 113. Vamos ver. Ah, como? Ah, achei que ia bater no carro. Na trave. Aí, beleza. Ah, mano, por que o Giants não entrou? O Giants foi mais legalzinho. Tá valendo também. Vamos ver, a bola vai voar aqui, a gente voa. Não! Nossa, ela... Ué, buguei. Tem que pegar umas vezes aqui. Ó, oh, deu certo já. Nossa. Ih, meu carro parou em pé. Deixa eu ver isso. Mano, já era de segunda, mas foi meio estranho esse gol. Eu não peguei na parte que eu queria. Foi eficiente? Foi. Mas, né, numa partida acho que o goleiro ia pegar o meu carro em pé, mano. Que zoeira. No direct. Opa, isso aqui a gente faz de prima. O jogo não quer que a gente faça de primeira. Só poder... Aí, de segunda a gente faz. De segunda a gente já fez vários, mas de primeira não. Por quê? Porque eu não sei, mano. Porque eu já não sei. Ah, quase. Quase. Não. Tá chutando... Ih, pulei meio errado. Ih, foi. É, os chutes não estão indo tão bem assim, estão muito pra baixo. Porque esse aqui do Torment, pelo jeito, a bola vem muito alta, né? Aí tem que tocar mais pra baixo. Bom, foi daorinha, foi lá no ângulo aí. Esse... Ai, tá. Ah, quase. Esse aqui tem que pegar desse jeito, mas um pouquinho menos boost no começo. Tô botando muito boost, mano. Tô errando ainda. Tem que botar mais... Aí, foi. Nice, nice. Tem que ir mais na cautela que tudo se resolve. Na cautela tudo se resolve. Ah, mano, a bola veio... Buguei, buguei. Calculei errado. Ela veio meio lenta. Tem que subir na parede, saquei. Ah, tem que subir na parede, mano. Eu ali tentando fazer o negócio do chão mesmo. Ah, quase. Peguei na parte certa, mas foi muito pro lado. Golaço. Golaço, mano, deixa eu ver esse play. Golaço. Eu adoro quando bate na travessão, sério. E entra. Quando eu vejo jogo de futebol assim, aquele chutaço que dá na travessão e entra, nossa, eu fico... Que delícia. Ah, mano, me... Ah, não. Miss click é foda. Bom, o que adianta se eu errar de primeira mesmo? Ó, gol. De terceira, né? Só não foi de segunda, porque eu dei um misclick na primeira tentativa, né? Pra vocês verem. Ah, não. Tá, a bola vem mais ou menos aqui, a gente tem que tirar... Tu! Ah, que bosta que eu fiz. Coisa horrorosa. Aí, agora foi... Que estranho, mano. Que estranho chute. Mas beleza. Foi a última aqui fazendo o treino do Torment, mano. Completamos aqui. Rookie Train, não. Rookie Train não, né, Torment? Por favor, né? Por favor, mano. Agora vamos pro último. Do Jacob. Agora que eu vi. Tipo, são dois Jacob. Tem o NRG Jacob e o Jacob que é dessa fase aqui, mano. Nossa, buguei muito. Tá, enfim, vamos lá. Buguei. Vamos lá aqui pra última. 10 fazinhas também. Que vai ser um dunk. Isso. Aí, de primeira já. De primeira já. O que eu não fiz no treino do Torment, fiz de primeira agora nesse aqui. Já na primeira fase. Que é o dunk também. Não! Nossa, buguei. Buguei muito. Eu achei que ia lá pro dunk, cara. Minha noção tá uma bosta, hein? Beleza. Tá, esse treino aqui não é de redirect. Ele é... O título dele é Consistency. Então, tipo... Talvez não tenha muito redirects, né? Mas tem os aéreos da hora. Ah, quase. Tem os aéreos da hora. Eu peguei também porque é do Jacob. Jacob é... Pi-gol. Como é que eu fiz esse, mano? Eu achei que ia errar esse aqui, sinceramente. Eu não achei que ia fazer esse, não. Olha, peguei muito estranho. Aí deu na trave e entrou. Cê é louco. Que é um dunk. Calcula. Aê, mano, nice. Gostei desse gol. Gostei, mano. Eu acho difícil até fazer uns... Esses rebotes assim, tipo... Quando a bola vem do lado oposto. Mas difícil calcular, mas ó, foi bonitinho. Nice. Outro. Ah, a bola cai. Ih, quase foi. A bola cai pro chão, então a gente tem que vir mais aqui. Aê. Tirozinho pro gol. Um tirozinho pro gol.
Vamos ver, a bola bate lá, a gente sobe aqui, toca... Não, tocou muito mal. Pegamos na parte um pouquinho rara do cara. Ah, por pouco. Por pouco... Aí, foi, beleza. Beleza, mas esse treino aqui do Jacob parece um pouco mais de boa, então, que os outros ali que eu fiz. Vamos entrar aí rapidinho. Ah, não! Nossa, tá. A bola bate ali, isso aqui não é... Calcular. Aí, nossa, até por um momento achei que quando eu ia quicar no chão ia... Ia perder por causa do tempo, mas tinha bastante... Ih! Aquele traço da bola me bugou, eu não achei que ia fazer isso não. Nossa, o que eu fiz agora? O que eu estou fazendo? Aí, agora foi. Chutezinho meio zoado, né? Meio estranho. Mas foi. Isso aqui é de boa, isso aqui é de boa. Só que eu... O que eu fiz com o meu carro agora, mano? Isso aqui era de boa, eu trolei. Trolei... Ih, trolei de novo. Como é que eu estou em cima? Aí eu já não sei. Aí eu já não... Aí foi, beleza. Beleza, beleza, mano. Já vamos pra última. Nesse momento, meu vizinho decidiu fazer mudança e começou uns barulho muito louco, mas que bom que já foi no final do vídeo. Enfim, espero que tenha gostado. Lembrando que o código desses treinos estarão na descrição. Aquele beijo na bunda e até a próxima, meus amores.